que durante o dia inteiro de ontem nós fizemos e que vamos anunciar daqui a pouquinho. Agora, prefeito, a cidade está parada ainda, esperando para retomar, as pessoas estão demorando para chegar. Tem 7 pontos de interdição ainda, as pessoas têm realmente pressa de chegar. Prefeito, sobre o centro de operações, por favor. É impressionante como a Rede Globo faz campanha contra o Rio, não é contra mim, não. A cidade não está parada, a cidade está se movimentando. Não, se movimentando lentamente, prefeito, desculpa, talvez mais lentamente, as pessoas mais pressas para retomar a sua vida. Não, se o senhor me permite. Não. Eu vou permitir, mas é impressionante como vocês fazem oposição, não a mim, mas ao Rio de Janeiro. É por isso que o presidente Bolsonaro já não dá mais entrevista para vocês. E vários políticos também pensam assim. Prefeito, é impressionante. Tá enganado, não estou enganado. Nós estamos reproduzindo o que as pessoas estão encaminhando para a gente. O senhor me permite. Você acabou de fazer a pergunta? Eu quero saber se você acabou de fazer a sua pergunta. Sim, a minha pergunta é essa. O senhor já fez e entendemos. Você quer fazer outra? Não, é isso. Agora, perfeito. Eu posso responder? Responde. É impressionante como a Rede Globo de televisão é absolutamente contra a cidade do Rio de Janeiro. É a televisão que anuncia o tempo todo os problemas do Rio, que faz drama sobre coisas corriqueiras que acontecem na nossa vida desde que eu nasci aqui. O senhor acha que o que aconteceu foi um drama corriqueiro? Não tem como. Perdão, prefeito, o senhor acha que o que aconteceu, a pior chuva em 22 anos, foi um drama corriqueiro? Prefeito, também queria fazer uma pergunta sobre o centro de operações. Vamos falar pra cá. Olha aqui, ó. A cidade do Rio de Janeiro. A cidade do Rio de Janeiro tem... Não quero falar com vocês. Dá licença, é um direito que eu tenho. Prefeito. A cidade do Rio de Janeiro, desde a minha infância, sofre problemas no trânsito. Esses, eu disse, são corriqueiros. São problemas que a gente enfrenta porque temos dificuldade com a nossa topografia. Nós somos uma cidade com muitas montanhas, com muitos túneis, com vias estreitas e temos, sim, problemas com o trânsito. É claro que os desabamentos, que nós já temos uma GeoRio de 50 anos, procuramos evitar, mas nem sempre conseguimos. Lamentamos profundamente nossas tragédias. Agora, é preciso aprender com elas e não fazer campanha política. Não fazer exploração. O que a Globo quer é dinheiro na sua propaganda. O que ela quer é que a gente faça uma festa no carnaval e ela possa vender 240 milhões com a prefeitura pagando todo o carnaval. Isso está errado. Então o que elas fazem é chantagem. É chantagem, isso não tem nada a ver com o interesse da cidade. E seguramente não vão colocar isso no ar. Prefeito, por favor.